Bom, falando sobre o mercado do café, nós vamos agora saber como é que estão as cotações do mercado do boi gordo, da pecuária, porque agora é hora das notícias da pecuária. Bom, o mercado hoje acordou com cotações apresentando variação positiva, pelo menos um esboço de uma reação positiva. Parou de cair, um bom sinal, mas de qualquer forma ainda é cedo para poder comemorar. O mercado ainda segue atento a essas informações. Há um encurtamento de escalas em boa parte das praças pecuárias, mas isso daqui a pouquinho o próprio Iberville vai comentar conosco sobre o mercado físico do boi gordo. Antes, vamos ver o fechamento lá da B3 com as negociações a futuro. Oscilou bastante mesmo o mercado hoje do boi gordo a futuro, chegou a ter negociações mistas, subiam em alguns vencimentos, e o setembro agora devolve parte desses ganhos. Setembro, 214,50, 0,46 de queda, outubro, 224, 0,55 de queda, novembro, 227,35, 0,29 de queda. Boi gordo para dezembro na AB3, 229,35, 0,71 de queda. Bom, com relação ao mercado físico, 5 das 32 praças pesquisadas pela Scott apresentaram alta, sendo que Barretos, Araçatuba voltou ao patamar dos R$ 200 por arroba à vista, 202 no prazo já descontado, Minas Gerais ao Sul, 185 à vista, 187 no prazo. Região Sul de Goiás, 185 à vista, 187 no aprazo. Dourados, 205 à vista, 207 no aprazo. Próxima tela. Norte do MT, R$ 170,50 à vista, R$ 172,50 no aprazo. Noroeste do Paraná, 195 à vista, 197 no aprazo. Região Sudeste de Rondônia, R$ 180,50 à vista, 182 no aprazo. Acre teve uma alta de quase 5%. R$ 180,50 à vista, 182 no prazo. Portanto, o mercado do boi gordo esboça uma reação positiva, parou de cair, um bom sinal. Será que é um bom sinal mesmo? O que está acontecendo nesse mercado, Iberville? Boa tarde. Olá, Braga. Olá a todos. Braga, o mercado segue com oferta mais tímida, o mercado mais brigado. As ofertas de compra por parte da indústria, elas aumentaram nos últimos dias, o mercado evoluiu e a gente segue acompanhando. A gente não teve nenhuma grande novidade de ontem para hoje, o mercado segue mais positivo. E do ponto de vista de escoamento, as atenções se voltam agora para a entrada na segunda quinzena de mês. Isso costuma acalmar um pouco o escoamento de carne no mercado doméstico, mas a gente tem que ficar de olho como que o ritmo das exportações vai continuar, se ele vai continuar naquela mesma toada forte do início do mês, ou se vai dar uma acalmada. E mesmo se acalmar, a gente ainda está falando de um bom espaço até ele ficar ruim, né? Então vamos acompanhar isso de perto. Lembrando que esses dados de exportação, entre a compra do boi que vai entrar nesses dados e a oficialização deles nas estatísticas, existe uma distância um pouco maior do que quando a gente fala de mercado doméstico. Então, que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que essa carne que foi ofertada aqui foi de boi comprado há algumas semanas. Essa carne foi computada nesses números da última semana, e os que serão computados nessa, que na segunda-feira a gente deve comentar. Então, é só para ponderar que a gente está falando de um certo atraso quando fala de exportação, tá? Mas isso não deixa de ser uma notícia positiva e não deixa de ajudar a gerar um cenário mais otimista para o mercado. Quando a gente fala de mercado doméstico, a gente está falando de uma demanda um pouco mais calma na segunda quinzena, mas também está falando de abates que diminuíram o ritmo pelos preços, pela oferta, pelos preços que os frigoríficos tentaram segurar. Isso diminuiu a oferta e agora tem gerado as valorizações, mas isso acabou impactando o volume de oferta disponível no mercado. E as vendas da última semana também colaboraram com o escoamento melhor de carne no atacado. Então, a gente está entrando para uma segunda quinzena com um cenário mais enxuto do que entramos nas segundas quinzenas dos últimos meses, o que é muito interessante. Ou pelo menos ameniza bem o efeito ali de uma segunda quinzena mais calma. Então, as atenções seguem voltadas para a oferta, e se essa oferta ela continuar
um pouco mais calmo, mais travada, como tem sido, a gente tem espaço para o mercado seguir firme e com possibilidade de valorização. Porque tanto no mercado doméstico como no mercado internacional, a gente está falando de espaço, nas contas das indústrias, tá? A gente está falando de margens interessantes, mesmo com a ponderação desse atraso aí em relação à exportação e compra de gado, tá? Quando falo no mercado doméstico, a gente está com margens historicamente boas. Por hoje é só, um abraço a todos e até a próxima.